Alô, alô. Alô. Alô? Ainda não deu, Júlio. Alô? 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 Bom dia, pessoal. Muito obrigada pela presença. Hoje nós temos um curso de veras importante para a nossa vida, né? Nós tivemos, então, a grata satisfação de o senhor Robson aceitar o nosso convite para falar sobre os tributos municipais. Nós, muitas vezes, estudamos, principalmente quem faz o curso de direito, estudamos a área tributária. E desconhecemos alguns direitos. Estudamos muito a teoria, mas na prática perdemos, inclusive, benefícios, né, Robson, que a legislação traz para nós, cidadãos. Então, eu achei muito interessante a temática que será abordada hoje. É um curso que todo cascavelense deveria fazer para entender não apenas o seu dever, quanto ao pagamento de tributos no município, mas principalmente os seus direitos. E eu sei que o senhor Robson, que é auditor fiscal no nosso município, vai trazer para vocês todo o conhecimento necessário para isso. E desejo a ele um bom curso, a todos nós também, vamos aprender muito. Se vocês precisarem de caneta, eu tenho para emprestar e folha sulfite também. Quem não trouxe algo para apontar e quiser, pode pegar comigo, ok? Certificado da mesma forma, nós enviamos por WhatsApp ou por e-mail. Geralmente por WhatsApp, que é mais rápido, né? E à tarde, possivelmente, já esteja no WhatsApp de quem assinou a lista pedindo certificado. Ok? Certificado de 8 horas. Muito obrigada, Robson, por ter aceito o nosso convite e um bom curso. Obrigado, Adriana. Bom dia a todos. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui na Câmara hoje, falando com vocês um pouquinho sobre a questão tributária, toda a matéria tributária que aborda os principais impostos do município. Como a Adriana disse, é de extrema relevância abranger essa questão, porque todo munícipe, todo cidadão, ele necessita, precisaria, conhecer um pouquinho daquilo que ele paga, seja direta ou indiretamente. E nós, como formadores de opinião, como influenciadores, como pessoas que temos a capacidade de converter a opinião do cidadão que está lá fora e que às vezes desconhece um pouquinho da questão do tributo, nós precisamos também saber sobre os nossos impostos, sobre as formas de tributação e, principalmente, sobre os direitos às isenções fiscais, aos benefícios fiscais que tanto o município quanto a própria Constituição garante para toda a população, para todos os ramos da cidade, do município. Eu vou falar brevemente um pouquinho sobre o meu currículo, um pouquinho sobre minha carreira, até para vocês conhecerem um pouquinho, e já vou entrar aqui na parte principal da manhã, que é falar sobre os tributos de um modo geral. Como a Adriana disse, meu nome é Robson, eu sou bacharel em Ciências Contábeis, me formei em 2012, mas atuo nessa área tributária desde 2010. Eu tive um breve período de estágio aqui na prefeitura, onde eu iniciei a minha passagem trabalhando no setor de IPTU, com parte de atendimento, fornecimento de certidões, e tive a grata oportunidade de começar a vivenciar toda a questão tributária que me chamou muito a atenção.
A gente, no curso de Ciências Contábeis, temos uma vivência um pouquinho menor dos termos e das normas legais que abrangem os tributos que formam o nosso país. Entretanto, me chamou bastante a atenção a questão tributária, porque eu me interessei pelas normas legais, pelas formas e por todo o desconhecimento que eu tinha vindo de fora para dentro do município e começando a entender como que funciona toda a área tributária. Depois disso, me formei, consegui passar no concurso para auditor fiscal em 2014 e comecei a atuar na área de arrecadação indireta, na parte de ICMS. Atuei durante 3 anos com essa parte da arrecadação do município, que, dentre todos os tributos, todas as fontes de recurso do município, é a maior que nós temos, entre tributos diretos e indiretos. E depois comecei a atuar juntamente com as minhas colegas aqui no setor de IPTU, contribuição de melhoria e as taxas que formam a base dos cadastros imobiliários de Cascavel. Agora, em 2019, nós tivemos o nosso setor criado, o setor de tributação e análise de IPTU e outras taxas, que é onde nós fazemos a análise de isenção, imunidade, impugnação ao tributo, remissão, algumas pequenas questões de prescrição, que também são de extrema relevância para o município. Nós temos atualmente aproximadamente 160 mil cadastros imobiliários que são cobrados o IPTU, o ITU, coleta de lixo, taxa de desastres, contribuição de iluminação pública. Então, por isso que é extremamente relevante a gente conversar um pouquinho sobre esses tributos, porque talvez seja o que mais abrange a sociedade de Cascavel. Então, vou dar início aqui a essa primeira parte, vou falar agora pela manhã, iniciando aqui o porquê precisamos falar sobre o tributo. Como a Adriana comentou, é um tema de extrema relevância. A gente tem aproximadamente 94 tributos que são cobrados no Brasil inteiro. Desses 94 tributos, boa parte deles são destinados para a manutenção de alguns serviços da União, alguns serviços do Estado e alguns serviços do município. Então, a nossa relevância, o tema do porquê precisamos saber sobre o tributo, é justamente poder passar para o cidadão as informações necessárias para que ele compreenda e entenda onde ele está inserido em toda a parte tributária, não só no município, como também no Estado e na União. E boa parte dessa população desconhece toda essa questão tributária, não só como que a gente faz a cobrança do tributo, como também quais são os benefícios fiscais que eles podem ter acesso, seja por questão de localidade, seja por questão de ser pessoas com baixa renda. Então, é importante que nós conheçamos para que, quando o cidadão nos procure, ou quando nós tenhamos acesso ao cidadão, possamos colocar ele ciente daquilo que ele pode se beneficiar junto ao município. Outro detalhe é que nós temos um senso comum formado na sociedade sobre os tributos e a destinação dele. Não é raro a gente ouvir da pessoa que está lá fora, o cidadão comum, o contribuinte, que boa parte do tributo que ele paga não retorna para benefício próprio, é desviado, é utilizado em corrupção ou qualquer outra ideia que ele possa ter. Mas, na verdade, nós temos e nós seguimos regulamentos e normas que são bem específicas em relação a essa ordenação tributária. Claro que é inegável dizer que não existe desvios, até por conta de todas essas notícias que nós temos, todo o acesso a essas informações que nós temos. Mas, de fato, o que acontece é que se popularizou o fato de que o tributo não é utilizado especificamente para a manutenção das atividades do poder público que vão beneficiar diretamente o cidadão. E isso, de fato, não é verdade. Nós temos um orçamento que tem que ser seguido e temos regras de controle que também são muito importantes e que visam exatamente controlar os gastos tanto do município quanto do Estado e da União para que esse valor que é arrecadado em tributo seja retornado e destinado especificamente para o cidadão que fez o pagamento. Então, entender essa questão é importante para tentar converter a ideia do cidadão em relação a esse senso comum, essa popularização da corrupção, porque todo o valor que ele paga, ele está entendendo que não está voltando para a saúde,
para a educação, para a assistência social, que está indo diretamente para o bolso do político, para o bolso do servidor, que às vezes a gente acaba entrando nesse cômputo da corrupção também. E o último detalhe que é importante é a necessidade de promover a educação e cidadania fiscal. Num país democrático, numa república, não há como se falar em arrecadação de tributos e esquecer da educação fiscal e da cidadania, que devem especificamente andar em conjunto. Porque é importante que nós possamos fazer com que as pequenas crianças mesmo, da mesma forma que a CETRANS ou os organismos do trânsito, os órgãos de trânsito, utilizam desse expediente para conseguir fazer com que as crianças entendam as regras de trânsito e que possam, no futuro, se tornar cidadãos melhores em relação ao trânsito, é necessário que a gente também compreenda que a educação fiscal e a cidadania vai nos levar à compreensão de que o tributo e a contribuição do cidadão é muito importante para a manutenção das atividades do Estado, para a manutenção de todos os serviços que o município, o Estado, a União disponibilizam para o cidadão. Então, é importante que a educação fiscal esteja agregada dentro do município e que nós, que somos pessoas que podem ter uma compreensão melhor, consigamos perceber que essa parte, tanto da cidadania quanto da arrecadação tributária, estão intimamente ligadas e que elas são necessárias e imprescindíveis para o desenvolvimento, para o crescimento e para a melhor arrecadação tributária do município. Só vou fazer um breve parênteses, esqueci de citar antes. Eu tenho as duas colegas aqui, a Camila e a Caroline, são auditoras junto comigo aqui no setor e fazem parte também dessa pequena palestra, né? Me ajudaram a construir essa parte, deram algumas dicas e contribuem bastante com a gente. Até porque é uma pequena parte de um todo que a gente tem um ideal, uma vontade de talvez disponibilizar para outros setores do município, até para ampliar o leque e a abrangência desse conhecimento que estou tentando passar um pouquinho para vocês hoje. Aqui, como eu tinha dito, nós temos aproximadamente 94 tributos criados aqui no município, na União, aqui no Brasil. Então, veja que é uma carga extremamente alta de tributos que nós temos. E eles estão subdivididos entre impostos, taxas e contribuições. Dependendo de cada município, essa generalidade dos tributos pode ser maior, até porque as taxas, tanto de serviço quanto as taxas pelo exercício do poder de polícia, elas podem ser criadas pelo próprio município, então pode aumentar para mais essa quantidade de tributos que nós temos aqui. Em geral, nós imaginamos que os tributos são aqueles que mais nos afetam, como o imposto de renda, o ICMS do Estado, IPTU, o ISS do município. E, de fato, esses são aqueles que a gente tem um maior conhecimento, porque estão diretamente ligados tanto à questão de renda quanto à questão de consumo e propriedade. Então, é aquele que a gente vai ter uma maior proximidade em sentir na pele o efeito dessa carga tributária. E até para reduzir a questão da palestra e o entendimento e absorção do conhecimento, eu vou me manter especificamente dentro desta linha. Eu vou discorrer um pouquinho sobre os tributos, os principais tributos da União, do Estado e do município, né? Fazer um paralelo entre eles, para poder até dar uma dimensão daquilo que nós vivemos atualmente e o porquê que o Brasil é tido como um dos países que tem a maior carga tributária incidente sobre os seus contribuintes. Então, destes 94 tributos, eu vou tratar em torno de 7, 8, mais ou menos, que são divididos ali entre a União, o Estado e o município. Aqui eu já vou começar a falar sobre os principais tributos da União. Muitos deles a gente talvez nunca tenha ouvido falar. Eu tenho o imposto sobre exportação, imposto sobre importação, o imposto de renda, o IPI, imposto sobre produtos industrializados, o IOF, imposto sobre operações financeiras, e o imposto territorial rural. São talvez os principais tributos da União, mas a principal fonte de arrecadação mesmo da União é o imposto de renda. A gente pode ver que ele foi disciplinado pelo artigo 153, inciso 2 da Constituição Federal, e em 2018 a arrecadação dele, somente em relação à pessoa física, ele foi 18,4 bilhões de reais.
E, no total, chegou a quase 400 bilhões em relação à aplicação do imposto de renda, tanto para a pessoa física quanto para a pessoa jurídica. Então, esse valor total, ele vai entrar nos cofres da União, claro que ele vai ser repartido com os municípios, né, com a localidade onde a pessoa reside, mas ele é o principal formador de toda a receita tributária da União. É a partir disso que a União se utiliza para poder desenvolver os seus projetos, os seus programas, e prestar todo o serviço para a sociedade. Apesar desse valor ser algo astronômico, né, 400 bilhões é um valor que é até meio difícil de contabilizar, mas ainda assim a gente vê que cotidianamente nós temos diversos problemas, tanto com a saúde pública, quanto com a educação, quanto com segurança. Porque nós somos um país de abrangência muito grande. A área territorial da União é extremamente grande. E, de toda forma, a União precisa participar diretamente da situação econômica daqueles estados que não têm uma capacidade financeira tão grande, que não têm um desenvolvimento humano tão grande quanto é, por exemplo, aqui na nossa região Sudeste, Sul, que, sabidamente, é uma região economicamente mais desenvolvida, e que talvez por isso tenha uma contribuição com a formação total da receita da União um pouquinho maior. Ainda assim, todo esse tributo que é arrecadado, por vezes, não é suficiente para garantir o acesso a todos os cidadãos, a todos os serviços que lhes são destinados. Nós temos problemas recorrentes com educação, falta vaga em escola pública, falta vaga em universidade, falta professor, e por aí vai. Mas, ainda assim, por mais que esse tributo seja destinado para isso, nós temos sempre uma falta. Até porque, quando a demanda ela começa a ser atendida, surgem novas demandas. Quando a oferta está sendo disponibilizada, surge uma demanda maior. Então, é meio que, talvez não seja impossível, mas é algo difícil de ser alcançado, atender a 100% da população que necessita dos serviços públicos, seja a União, seja o Estado ou seja o município. Tem também aqui o Imposto Territorial Rural, criado pela Constituição, no artigo 153, inciso 6. Ele é o IPTU da União. Ele é aplicado diretamente sobre a propriedade rural. Então, o fato gerador dele é exatamente o mesmo que o IPTU. É a propriedade ou a posse a qualquer título de propriedade que esteja fora do perímetro urbano do município. Desse valor que é arrecadado pela União com o Imposto Territorial Rural, 50% é repassado para o município. Entretanto, se o município firmar um convênio com a Receita Federal, no qual ele vai se obrigar a fiscalizar todas as propriedades rurais, ele pode ficar com 100% do produto da arrecadação. Nós temos, e eu trabalhei durante meu período de 3 anos com arrecadação indireta, eu trabalhei com a arrecadação do ITR também. Em Cascavel, aproximadamente o valor que a gente recebe do 100%, porque nós temos um convênio firmado desde 2009 com a Receita, o valor que nós recebemos aproximadamente gira em torno de R$1.200.000, R$1.300.000. A princípio, parece não ser um valor muito relevante, principalmente se considerarmos que o orçamento do município atualmente ele ultrapassa a casa de R$1 bilhão. Mas ele é um valor importante porque nós temos políticas públicas que podem ser direcionadas para a extensão da área rural, que podem tentar atender as demandas da área rural, que geralmente elas estão mantidas em uma circunstância, que é principalmente a manutenção e pavimentação das estradas rurais. Não sei se talvez alguém aqui tenha alguma pessoa que conheça, que more na área rural do município, mas se você chegar e perguntar o que ela prefere, ela vai responder que ela prefere que a rua de acesso, a via de acesso seja pavimentada. E isso seria muito interessante para o próprio município, porque se torna mais fácil escoar toda a produção agrícola, toda a produção agropecuária, que refletiria diretamente no aumento do produto do ICMS, que aumentaria diretamente no repasse que o Estado faz do ICMS para o município. Então, toda a circulação econômica ela está atrelada e ela está de uma forma conjunta, de fato, que o município, dando uma atenção
para algumas pequenas demandas, ele pode ter uma percepção de repasse ou um aumento da sua arrecadação própria no futuro. Quando a gente atende, quando a gente disponibiliza os serviços para o cidadão, ele se sente bem, ele se sente com uma qualidade de vida muito melhor e tende, obviamente, a voltar a contribuir ou continuar contribuindo com o pagamento dos impostos. Então, é importante que nós tenhamos esse conhecimento, até porque, eu vou comentar um pouco no, na parte da tarde, mas quando a gente se torna um cidadão consciente da nossa obrigação fiscal, não passa somente pelo pagamento do tributo ou por saber quais são os nossos benefícios. Passa também por fiscalizar a execução daquilo que a gente contribuiu. E se a gente consegue entender como é formado tanto o orçamento quanto, como quanto é formado a execução desse orçamento, nós podemos cobrar dos nossos representantes que possam indicar como é a melhor forma de aplicação desse tributo ou cobrar para que aquele tributo que foi arrecadado seja revertido para atendimento de determinada situação. Agora eu vou comentar um pouquinho aqui sobre os tributos do Estado. Eu vou falar sobre dois, que é o ICMS e IPVA, que são as principais fontes de recursos do Estado. O ICMS, ele foi criado pela própria Constituição Federal, artigo 155, inciso 2, e foi disciplinado pela Lei Complementar 89, de 96. A competência dele é do Estado, mas ainda assim ele tem uma definição do limite mínimo e máximo de suas alíquotas, que elas são, devem ser aprovadas pelo Senado, e como já tem uma base da alíquota principal, então a gente já está meio pacificado. Eu não vou tratar aqui sobre um tema que é bem complexo para entender, que é a questão da substituição tributária, porque ele é um assunto que nem mesmo quem lidar no cotidiano com a questão de ICMS consegue entender muito bem, e ele interfere diretamente no recebimento dos valores de impostos de ICMS. Vou falar basicamente aqui sobre a arrecadação dele e também sobre a redistribuição que é constitucionalmente devida do ICMS, do produto da arrecadação de ICMS, para os municípios. Daquilo que é arrecadado pelo Estado, do 100% que é arrecadado pelo Estado sobre o ICMS, que é incidente sobre o consumo, sobre o transporte interestadual, intermunicipal e sobre telecomunicações, do 100% que é arrecadado, 25% é reservado pelo Estado para repartição entre todos os municípios. Então, nós temos, por exemplo, uma arrecadação média aqui no Estado em torno de 30 bilhões com ICMS, se não me engano, 2018 foi 30, 32 bilhões. Então, desse total, 25% vai ser destinado para a divisão entre os municípios. O último exercício que nós tivemos em 2018, que é a base que nós temos para a repartição, foi dividido aproximadamente 7 bilhões entre todos os 399 municípios. Cascavel, atualmente, é a oitava cidade do Paraná que recebe a maior quantidade de recursos proveniente dessa repartição, em torno de 150 a 170 milhões de reais. É a fonte de recurso, dentre os tributos diretos e indiretos, que tem maior quantidade de dinheiro do município. Então, a gente tem todo esse valor que é repartido pelo Estado, que ele considera índices, são 8 índices que formam a definição do índice principal pelo qual é repartido esse valor, e que o município de Cascavel se atém ao valor adicionado, que é aquele que a gente percebe pela agregação de valor na indústria, no comércio e no setor de serviços, que em Cascavel é bem extensa, é bem grande, e também em relação aos produtos agropecuários, a venda desses produtos, tanto para outros estados, quanto para outros municípios, e em alguns casos também para o exterior. Então, considerando esses índices, o município de Cascavel consegue perceber um repasse de aproximadamente 160 milhões. Então, é uma verba importante que é, acredito que, desconhecida por boa parte da população. Assim como também é desconhecido por boa parte da população as próprias alíquotas que são aplicadas sobre ICMS. E aqui eu quero abrir um parênteses, mas no final da apresentação eu tenho uma tabela ali comparativa entre as alíquotas do imposto de renda, do ICMS e do IPTU, apenas para síntese do quanto nós temos em relação àquilo que é tributado
em relação do quanto nós temos de reclamação do contribuinte. Por exemplo, a minha alíquota no Paraná para televisor é de 18%. Esses 18%, considerando que a gente tenha a produção no Paraná, que a venda seja no Paraná, que não vá ter nenhum caso de substituição, ela vai ser aplicada especificamente sobre o preço do produto. A base de cálculo seria o preço. Então, se nós tivermos aí um televisor, que hoje um televisor novo é R$ 2.500, R$ 3.000, então nós vamos ter 18% aplicado sobre esse valor base. Enquanto isso, por outro lado, a nossa maior alíquota no município em relação ao IPTU de um imóvel que não seja edificado é 3% do seu valor venal. Então, depois eu vou fazer um comparativo aqui entre esses tributos, apresentando as alíquotas com a mesma base de cálculo, qual seria o valor do imposto pago em cada uma dessas situações. Até para vocês entenderem como a proximidade entre nós e o cidadão faz com que a gente acabe percebendo, às vezes, a insatisfação da pessoa em fazer o recolhimento do tributo, por imaginar que aquele valor é muito alto ou que não é condizente com a realidade de sua propriedade ou com a realidade do seu serviço. O IPVA, fundamentado no artigo 155, inciso 3 da Constituição Federal, é o valor sobre a propriedade veicular. Esse valor também é repartido com os municípios em que o veículo está licenciado. Então, 50% daquilo que é arrecadado pelo Estado com IPVA volta para o município para aplicação nas diversas políticas públicas. Não tem como estender esse valor, é 50%, diferentemente do ITR, né, que se tiver convênio é 100%, mas no caso do IPVA é apenas os 50%. A base de cálculo do IPVA, acredito que a maioria de vocês saibam, é o valor comercial do veículo. Então, com base na tabela FIP, é aplicado a alíquota aqui no Paraná de 13,5% para os veículos, e a ASA tem alguma alíquota diferenciada para determinados tipos de veículos também. Eu vou tratar à tarde sobre as imunidades e isenções, e alguns casos em que se aplicam também em relação ao imposto. Mas, geralmente, o município ele não faz o pagamento do imposto na aquisição do veículo, né? E tem também as questões das isenções para pessoas com deficiência, isenções para propriedades rurais, né, proprietários rurais, mas esse daí seria um outro assunto, talvez, para um outro momento. E aqui a gente vai entrar na parte dos tributos do município. Primeiramente, o IPTU, disposto no artigo 156, inciso 1 da Constituição Federal, e no artigo 32 e seguintes do Código Tributário Nacional. O fato gerador do IPTU é a propriedade ou a posse a qualquer título de propriedade localizada no perímetro urbano do município. Ou seja, todos nós, talvez esse seja o tributo de maior abrangência, todos nós que somos proprietários de qualquer imóvel, seja ele construído ou não, vamos ser cobrados pelo IPTU. Esse imposto, aqui em Cascavel, esse ano ele está em torno de 70 milhões o lançamento. 70, né, Carol? 60. 60 milhões líquido o lançamento desse imposto. O nosso percentual de arrecadação está algo em torno de 60%, 75%. Então, nós temos um déficit em relação ao que nós fazemos do lançamento e aquilo que nós arrecadamos. Esse imposto, ele é e fica no município, é do município e fica no município. Então, talvez seria o imposto que a população mais deveria entender para poder contribuir. A aplicação deles dá com uma base de cálculo do valor venal do imóvel. E o valor venal do imóvel para fins de IPTU não é o valor comercial. A gente tem algumas situações, alguns critérios que formam a definição desse valor venal. Eu apresentei alguns aqui, mas são vários elementos constitutivos do valor venal. Nós temos a área do lote, a área edificada, tipo de construção, se a construção é residencial, se a construção é comercial, se ela é um colégio, se ela é alguma prestação de serviços, localização do imóvel e outros critérios que são utilizados pelo setor de cadastro imobiliário para a definição do todo que vai compelir a formação desse valor venal. Então, muitas vezes, o cidadão ele recebe lá o seu carnê. Nós vamos ter agora a distribuição, acredito que na semana que vem, do carnê. Aí a gente já inicia o período de atendimento do contribuinte.
Às vezes ele recebe o seu carnê lá, tem a descrição do valor venal, a alíquota, a localização, e aí ele não concorda. Ele entende que aquele valor está muito alto. Em algumas situações a pessoa vem, né, ela senta, discorda, e em alguns casos a pessoa tem razão, porque veja que nós temos 160 mil cadastros imobiliários no município, então é impossível que algum dado não esteja equivocado, o que não é a maioria dos cadastros, mas algumas situações podem ocorrer. E isso se deve, principalmente, essas alterações no cadastro que vão ter reflexo no IPTU, se devem, em sua maioria, aos próprios atos do cidadão. Às vezes ele faz uma modificação no seu imóvel, ele aumenta o imóvel, que altera a área edificada, que altera o valor venal, que altera o valor do IPTU, e não comunica à prefeitura. Às vezes ele faz a demolição de uma casa que tinha no lote e não comunica à prefeitura. E claro que a gente não tem pessoal suficiente para fazer a fiscalização diária de todos os imóveis no município para verificar. Ó, o imóvel do senhor João continua construído, mas o imóvel do seu Antônio ali, ele aumentou um pouquinho, tem 15 metros quadrados a mais. E parece pouco, mas 15 metros quadrados pode alterar o valor venal e fazer com que o valor do IPTU seja maior. Então, de toda forma, nós temos a particularidade do IPTU, da formação do seu valor venal, com base nos dados cadastrais do imóvel, e não com base no valor que é comercializado. Tem até algumas situações que a gente acaba passando anualmente ao atender o contribuinte. Ano passado, uma das minhas colegas aqui atendeu uma senhora, e ela queria saber, ela queria que a gente explicasse para ela o porquê que ela estava pagando o IPTU se o imóvel dela era uma casa. Porque ela dizia que o imposto era predial, então só devia abranger prédio. Então, a gente passa por algumas situações que nós precisamos entender o lado do cidadão. Isso é desconhecimento, isso é falta de informação. E aí, até você conseguir explicar e fazer a pessoa compreender, é difícil. É difícil. Aí, às vezes, a pessoa já vem exaltada, porque todo mundo sabe que pagar tributo não é algo muito bacana, mas a pessoa já vem exaltada, ela já chega exaltada, aí ela já vai descarregar no atendente, aí ela não está satisfeita com o atendente, ela quer falar com o secretário, aí ela não quer falar com o secretário, ela quer falar com o prefeito, ela não quer falar com o prefeito, ela vem falar na Câmara com o vereador, aí o vereador fala, não, mas vamos lá conversar, daí a pessoa vai lá conversar. Então, só aí já transcorreu o dia todo. Né? Já foi o dia todo para conseguir fazer essa pessoa compreender que o imposto dela não é decorrente de um prédio, é decorrente da propriedade e do imóvel que ela possui. Então, é importante que a gente tenha uma visão do lado do cidadão, porque enquanto nós estamos aqui na prefeitura fazendo a cobrança, nós não conhecemos cada pessoa que a gente emite o valor do IPTU, emite o boleto. Nós sabemos que temos 160 mil contribuintes, 160 mil cadastros que vão ser cobrados o IPTU, mas não sabemos o que cada pessoa entende dessa parte, qual é a intenção de cada pessoa em fazer o pagamento. E talvez falte aí um pouquinho de percepção da própria administração pública em não conceder ou em não efetuar, talvez, um apanhado geral dos seus munícipes, dos seus cidadãos, tanto por parte da prefeitura, quanto por parte da Câmara, ou de outros órgãos ligados ao poder público, que poderiam divulgar essas informações com maior nível de acerto, até previamente à entrega de cada carnê, para poder fazer com que o cidadão compreenda a importância desse pagamento, compreenda como é formado esse imposto. E é aí que talvez reside um pouco dessa resistência, desse afastamento entre o cidadão e a administração pública, que seria o ideal trazer para próximo, para perto o cidadão, fazer com que ele participe, se não ativamente, mas que pelo menos tenha uma participação, não só na elaboração do plano da lei de diretrizes orçamentárias, da lei orçamentária anual, que vai basear toda a aplicação dos recursos do município, mas também que ele esteja próximo de entender como funciona a própria administração pública.
e como funciona a cobrança dos tributos que formam a base da receita do município. Aqui, né, a partir da definição do valor venal, é aplicada uma alíquota variável dependendo da função e em função da utilização do imóvel. A gente tem aqui os imóveis edificados. Residencial, a alíquota é 0,45% do valor venal. Então, é um valor bem reduzido. Os imóveis utilizados para comércio, serviços, igrejas, colégios, creche, posto de saúde, associação ou indústria, 0,80%. Distritos, Sede Alvorada, São João, esses distritos afastados do município, a alíquota é 0,20%. E obra em andamento é 0,80%. E aqui eu quero citar, talvez um dos debates que a gente tenha dentro da nossa administração tributária em relação à obra em andamento. Muitas vezes a pessoa está lá fazendo sua construção, não concluiu ainda, e a gente, obrigatoriamente, por força da lei, tem que fazer a cobrança do IPTU. A pessoa está construindo uma casa, a alíquota é 0,45, mas a obra não foi concluída. A gente tem que cobrar 0,80. E o cobrar 0,80 é justamente para não incentivar que a obra fique parada. Porque nós precisamos fazer com que o imóvel, com que o lote, cumpra sua função social, como definido no plano diretor, como definido em todas as diretrizes básicas, não só do município, como da própria União. Então, com a formação dessa alíquota diferenciada, nós procuramos estimular que cada imóvel que tenha iniciado uma construção, que ela seja efetivamente concluída. Então, por isso que a alíquota entre residencial e imóveis com obra em andamento é basicamente a metade um do outro, para desestimular que tenha muitas obras que não vão atender à função social da propriedade, que é possibilitar que o maior número de pessoas tenham uma residência, tenham uma casa e tenham acesso à moradia. Nós temos também os imóveis não edificados, imóveis baldios, e a alíquota ela é um pouco maior, justamente para atender também essa questão da função social da propriedade. Nós temos quatro tipos de alíquotas. Entre BR-277 e BR-467, que fica mais na região central do município, a alíquota é de 3%. Ao norte da 467 ou sul da 277, as áreas mais periféricas, a alíquota é 2%, e ao leste da 369 também é 2%. Nos distritos, a alíquota é 0,5%. Então, a gente tem uma forma de deixar com que os distritos, mesmo os lotes baldios, que talvez seja a maior quantidade, tenham uma alíquota menor, enquanto dentro do município, a partir do centro, ele vai tendo uma alíquota menor, um pouco mais diferenciada. É importante frisar aqui o que eu tinha dito, né, que o valor venal para fins do IPTU não é o valor comercial. Isso resulta numa defasagem da arrecadação, e a defasagem é muito grande. Se a gente pegar um imóvel que tem um valor venal de IPTU de R$10 mil, provavelmente esse imóvel, num valor comercial, vai valer em torno de 150, 200 mil reais. Então, você tem aí uma defasagem extremamente grande. E a gente não tem como aplicar, digamos, de um ano para o outro, essa correção. Nós nós aumentamos a PGV, tem dois anos, que é a planta genérica de valores, nós atualizamos a PGV. E aí a gente enfrentou críticas da população, até porque a gente entende, é algo cultural. Nós temos um valor venal para cobrança de imposto que é diferenciado do valor venal comercial, que é aquele valor que a pessoa vai lá pegar no ITBI. Então, com isso, nós não podemos passar um imóvel que hoje nós estamos tributando por 10 mil, passar ele para 100 mil. Então, o valor, claro, o IPTU iria aumentar bastante, mas o valor que o contribuinte vai pagar também vai aumentar bastante. Então, é algo que tem que ser pensado para um futuro, talvez colocado para um futuro e paulatinamente indo sendo feita essa adequação desse valor venal, até que chegamos próximo de um valor venal imobiliário e um valor venal comercial basicamente idêntico. Até tem um caso interessante, se não me engano, foi Londrina, que no ano passado, o ano retrasado,
aproximou seus valores venais. O valor venal do IPTU chegou próximo ao valor venal comercial. O prefeito da cidade, se não me engano, teve que responder no Ministério Público, Tribunal de Contas, a população ficou extremamente revoltada, mas ele manteve o valor justamente para adequar essa situação dos imóveis no município, né? Aqui a taxa de coleta de lixo. A taxa de coleta de lixo ela é cobrada em função de um serviço que o município disponibiliza para a população, que é o recolhimento residencial e comercial do lixo gerado. O tributo vai incidir somente sobre os imóveis edificados, não abrangendo os lotes baldios. E isso é algo lógico, né? Um lote baldio não tem como gerar lixo, lixo que é recolhido pela empresa de recolhimento. Ele vai ter lá seu lixo, que é jogado pela população, pelo mato, etc., mas aí a gente tem a possibilidade de aplicar as multas através da Secretaria de Meio Ambiente para poder fazer com que a pessoa, o proprietário, entenda que isso não é uma atitude muito bacana. O lixo em Cascavel, ele não é cobrado somente se há efetivamente o recolhimento do lixo na residência. Nós já tivemos alguns casos em que a pessoa solicitou que fosse cancelado o lixo porque a casa estava fechada, ou porque a casa era alugada até metade do ano, e depois da metade do ano acabou o contrato de locação e ela não estava mais gerando lixo. Só que o lixo ele não é cobrado somente pelo recolhimento, ele é cobrado também pela disponibilização do serviço, porque tem um custo para o município fazer a manutenção da empresa terceirizada, tem todo um custo para que a gente possa fazer esse recolhimento. Tem todo o custo de manutenção do aterro, todo o custo da empresa, então a gente não tem como fazer o cancelamento, porque a pessoa não está gerando lixo. A gente faz o cancelamento em situações em que a pessoa demoliu o imóvel, a gente faz o cancelamento em situações bem específicas e que estão disciplinadas na própria legislação, e que passa também pela questão da isenção, que eu vou explicar na parte da tarde. Só tomar um golinho de água, pessoal, que a garganta já está... O imposto sobre serviços, o ISS, ele vai ser cobrado sobre os serviços, né? Então, basicamente, é formado por pessoas jurídicas ou por autônomos, né? Por profissionais autônomos ou de determinadas profissões. Ele é disposto pelo artigo 156, do inciso 3 da Constituição Federal e pela Lei Complementar 116, de 2003. É uma importante fonte de receita para municípios com potencial na área de serviços. Cascavel tem uma área bem abrangente de serviços e a nossa arrecadação é algo em torno de 100 milhões de reais por ano. Então, ele é também um valor muito relevante para o nosso orçamento total do município, e que vai entrar justamente para fazer frente a todas as necessidades dos cidadãos aqui de Cascavel. Também não tem nenhum tipo de repartição, porque é um tributo próprio do município, é uma arrecadação própria. Vale ressaltar que a gente tem as alíquotas que são disciplinadas pela Constituição, então a gente não pode prever uma alíquota menor que 2% e nem maior que 5%. E é importante também ressaltar que aqui em Cascavel nós conseguimos fazer a alteração da legislação em relação à cobrança do tributo. A gente não tinha até 2017 a possibilidade de autorregularização do contribuinte. E quando começamos a pensar em administração pública, e quando começamos a pensar naquilo que eu citei há pouco, de trazer o contribuinte para perto do município, trazer o contribuinte para junto da administração, a gente começa a pensar também em proporcionar ao contribuinte corrigir possíveis erros na formação da arrecadação desse tributo. Como ele é um imposto declaratório, homologatório pelo município, pode ocorrer os casos em que o contribuinte tem errado na base de cálculo, tem errado na alíquota, às vezes o valor, o preço do serviço que ele prestou não era 500, era 600, então esse valor diferenciado dos 100 reais a diferença tem que ser tributado. E a gente antigamente utilizava o expediente de onerar o contribuinte, ou seja, identificávamos que havia esse equívoco,
mas não era possível que ele regularizasse isso sem a imposição de multa. Mas, a partir da aprovação da administração tributária, da nova forma de tratar o contribuinte, nós podemos fazer com que uma orientação para esse contribuinte regularizar, ou seja, declarar esses R$ 100 de diferença entre a base de cálculo. E aí a gente não tem a imposição de multa. A gente vai notificar ele para que ele atenda a essa regularização. E então ele vai ter o prazo determinado para poder fazer essa regularização e estar dentro da legislação. Se ele optar por não fazer essa regularização, aí sim o município vai fazer a cobrança, vai instituir o tributo devido, a multa e todas as correções que são necessárias. Mas esse foi um passo muito importante para o município, porque possibilitou que a gente aumentasse a arrecadação em média 1 milhão a mais por mês no período que a gente observou. Então, o resultado foi imediato dessa autorregularização. E são atos, são particularidades assim que o município e que a administração tributária tem que propor para poder fazer com que a arrecadação continue aumentando para a gente continuar atendendo às demandas da população. O ITBI, ele é disciplinado pelo artigo 156, inciso 2, da Constituição e artigos 35 a 42 do CTN. O fato gerador desse tributo é a transação imobiliária realizada entre pessoas vivas, porque a gente tem o ITCMD, que é o Imposto do Estado, que é sobre a transmissão causa-mortes ou doação. Então, ele tem, geralmente, o menor índice de reclamação da população, porque a gente tem a alíquota de 2%, e essa alíquota de 2% ela é aplicada sobre o valor comercial, ou seja, sobre o valor que o ITBI, que os avaliadores identificam daquele imóvel, então não é a mesma base de cálculo do IPTU, ela é o valor comercial, ou o valor que é declarado pelo contribuinte por ocasião de financiamento. Ele é o que representa a menor taxa de impugnação ou questionamento pelo contribuinte, justamente porque é um ato realizado entre pessoas como se fosse uma transação comercial da qual o município tem parte por conta dessa arrecadação do tributo. Então, raramente a gente vê algum problema do cidadão foi lá, fez o ITBI, solicitou o ITBI e não vai pagar o ITBI, está reclamando que está muito alto. Dificilmente a gente tem situações assim, pelo menos aqui na nossa secretaria. Geralmente a pessoa faz o pagamento porque já vendeu o imóvel, porque está vendendo o imóvel, então ela tem uma facilidade maior de fazer o pagamento e por isso a gente tem um menor índice de reclamação em relação a isso. A contribuição de melhoria. Ela é fundamentada no artigo 145, inciso 3 da Constituição Federal, disciplinada pelos artigos 81 e 82 do Código Tributário e pelo Decreto-Lei 195 de 1967. A competência para instituir a contribuição depende do ente que realizar a obra. A contribuição de melhoria, recentemente aqui no município, agora está se estendendo para boa parte dos municípios do Paraná, a gente tem sofrido com algumas demandas judiciais. E eu acho que é válido, eu acho que é importante explicar um pouco do porquê dessas demandas judiciais e qual que é a interpretação que a Justiça, que o Poder Judiciário está tendo em relação a isso. Em 2017, depois de transcorrer, acho que, 3 anos de um processo, que não era aqui de Cascavel, não era do Paraná, se não me engano, do Rio Grande do Sul, foi determinado pelo STF, pelo STJ, que toda contribuição de melhoria, ela deveria ser previamente autorizada por lei para cada obra. Então, fugiu um pouquinho da forma de lançamento que não só Cascavel adotava, como praticamente todos os municípios do Brasil adotam. Porque nós temos uma lei básica da contribuição de melhoria, e depois disso, quando era realizada cada obra, a gente fazia um edital. E essa orientação é dada pelo órgão de fomento do Estado. Então, a gente tem essa orientação, durante cursos, era essa orientação. Se você tem uma lei básica já criada, você não precisa, para cada obra,
criar uma lei específica para disciplinar esse lançamento. Então, a gente fazia dessa forma. Já tinha uma lei criada anteriormente, então, a gente fazia todos os cálculos em relação ao valor da obra, a valorização imobiliária de cada imóvel que foi abrangido pela obra, e, então, publicava o edital e fazia o lançamento. Acontece que, com essa mudança de interpretação, o juizado acabou fazendo com que os municípios passassem por um período de adequação que, teoricamente, não foi entendido dessa forma pelo próprio Poder Judiciário. A gente acabou tendo problemas retroativos. Então, a gente tem diversos lançamentos que são anteriores à alteração desse entendimento jurisprudencial, que foram abrangidos por isso, e que a gente teve que fazer e providenciar um cancelamento para evitar uma enxurrada de processos judiciais, como a gente já estava tendo. Agora, recentemente, agora em janeiro, eu conversei com um auditor de Assis Chateaubriand, se não me engano, e ele estava passando pelo mesmo problema. Inclusive, o autor dos pedidos lá em Assis Chateaubriand, que captou os clientes lá em Assis Chateaubriand para questionar os valores de asfalto, é exatamente o mesmo que nós temos aqui em Cascavel. Então, não é um problema aqui, município. Ele é um problema criado por uma alteração de interpretação de legislação que não estava seguindo essa regra até 2017, que passou a seguir dessa forma, mas que não foi proporcionado aos municípios fazer uma alteração. Simplesmente é obrigatório que o município, se não pode mais corrigir, tem que cancelar e fazer a devolução para o contribuinte, porque é entendido que esse valor era indevido, posto que não foi precedido de uma lei, precedido de uma autorização da Câmara. Claro que, porventura de novas ações, pode ser que o judiciário entenda de forma divergente e retorne à forma anterior. Não é impossível, a gente já viu várias vezes acontecer isso quando se trata de jurisprudência. Mas, ainda assim, enquanto não temos essa alteração, o município aqui e outros municípios do Estado acabam tendo que arcar com um custo maior em relação a uma obra que foi realizada, a uma obra que demandou custos, que demandou valorização imobiliária, que teve um aproveitamento do imóvel do cidadão, mas que nós não vamos poder fazer a arrecadação justamente por conta desse entendimento legal do Poder Judiciário. Só voltando especificamente à parte da contribuição de melhoria, o fato gerador dele é a valorização imobiliária resultante de obra pública. Então, nós temos um fato gerador que ele é talvez um pouco difícil de quantificar, não impossível, mas difícil. Porque toda obra presume-se que possa ter uma valorização imobiliária. Geralmente, os municípios cobram, em sua maioria, o asfalto, a pavimentação que é realizada. E é inegável que a pavimentação, especificamente, ele vai valorizar o imóvel. Então, o município vai ter um aproveitamento econômico e o município não pode ter parte neste aproveitamento econômico. Por questões de isonomia, o município não pode, com dinheiro que é do povo, com dinheiro que é proveniente de arrecadação tributária, participar da valorização do particular. Isso é um entendimento legal e jurisprudencial também. E é por isso que nós temos a Constituição da Contribuição de Melhoria, que é para poder retornar aquele valor, aquele custo que teve das obras, para poder fazer com que o município não tenha beneficiado um contribuinte em detrimento dos demais. Na verdade, não, porque ele retorna daí aquela questão que eu estava explicando antes. Quando eu tenho a minha valorização, eu estou aplicando ela sobre o valor comercial. Então, como eu não estou utilizando o meu valor comercial para fazer o IPTU, então eu não vou ter ali especificamente um retorno dessa contribuição. Porque quando eu tenho o asfaltamento da rua, eu vou considerar para a definição do valor apenas aquilo que é o valor de venda dele. É essa determinação, eu tenho que ter...
Isso, eu já vou chegar nessa parte. Porque como a gente vai pegar esse valor de venda, a gente vai apropriar somente o valor de venda. Mas ele não vai passar automaticamente aquilo que é devido pelo asfalto, ele não vai passar para o valor venal do IPTU. Ele não é feita essa correção. Porque a parte de asfaltamento ali não vai entrar especificamente naqueles critérios de definição do valor venal do IPTU. Pode ser que, dali depois de 2, 3, 4 anos, aquele valor venal de IPTU seja corrigido, mas não em função do asfalto. Ele pode ser corrigido em função da variação da planta genérica, da variação do imóvel que foi edificado, foi aumentado, mas que não necessariamente vai ser em função do asfalto que foi realizado. Por isso que daí a gente institui antes a contribuição de melhoria, que é para ter esse aproveitamento do que foi despendido pelo município na obra e que foi pago, custeado com outros impostos para poder realizar essa obra. É uma pergunta interessante, porque às vezes a gente tem a interpretação de que no outro ano, em relação a essa pavimentação ou alguma das outras obras que podem ser objeto da contribuição de melhoria, o imóvel automaticamente vai ter o seu valor em relação ao IPTU aumentado. Mas não é necessariamente assim, porque a gente não tem como passar um tributo cobrado para outro, passar a base de um tributo para outro. A gente não vai ter como pegar aquele valor da valorização que foi observada em relação ao preço de venda e aplicar ele automaticamente ou proporcionalmente para aquele imóvel que foi beneficiado. Aí a gente estaria incorrendo em talvez uma bitributação, né? Não diretamente, porque ele vai entrar o asfalto, talvez, no critério de localização. Mas só que isso vai depender, por exemplo, vou pegar os últimos bairros que foram pavimentados aqui, a região do Periolo, Morumbi, Cascavel Velho, que não tinha asfalto. Então, essa região inteira ela vai ter uma valorização conforme foi concluída todo o asfalto. Então, a localização dele não vai ser automático, o aumento desse valor, mas a localização dele pode, no futuro, ter uma alteração na planta genérica de valores em decorrência de toda a infraestrutura básica que tenha na região, na localização. Talvez acho que seja interessante, mais para frente, a gente tentar fazer uma abordagem da questão da planta genérica de valores que a gente tem, que é utilizada para a definição desse tributo. Por quê? Exatamente. Isso. Exatamente. Então, a longo prazo, você vai ter ali, na formação do IPTU, você vai ter um acréscimo pela região, pela infraestrutura. Você vai ter ali um tributo que é cobrado em função do custo da obra de pavimentação ou alguma das outras obras e depois da consequência da valorização. Exatamente. Mas aí a gente entra também... Isso que eu ia comentar. Aí a gente entra também no entendimento da população e, às vezes, na resistência dela de fazer o pagamento. O porquê que a gente vai cobrar a contribuição de melhoria? Justamente porque está valorizando aquele imóvel. Tem casos em que a contribuição, em que o asfalto, ele é realizado na rua A, mas na rua B não. Então, a rua A, eu não posso, ela está numa mesma região, está no mesmo bairro. O critério da planta genérica, o critério de valor dela tem que ser idêntico. Então, eu não posso. Esse ano, aqui nessa rua, passou o asfalto. Ela já pagou a contribuição de melhoria. A pessoa da esquina aqui não pagou, porque não teve o asfalto. Então, ela não teve aproveitamento econômico, não teve um valor ativo do seu imóvel, ela não pagou a contribuição.
Da mesma forma, eu não vou poder passar para esse aqui um aumento de IPTU em razão do asfalto que foi passado, pelo acréscimo do seu valor venal, decorrente da atualização da planta genérica, e não passar para esse que não teve o asfalto. Então, a gente entende, às vezes, a resignação do contribuinte, entende a parte do contribuinte, mas, legalmente falando, nós estamos cumprindo a determinação de que o município não pode, com o dinheiro que foi pago pelo seu João, pela dona Maria, fazer o aproveitamento, a elevação de um fator individual do seu José. Isso, exatamente. Entendo também a questão do STJ, se tivesse se mantido só no, na questão da valorização. De fato, a valorização não é o problema. O problema é que foi passada a exigência de que você tenha que ter uma lei para cada obra. É, para exatamente, para isso que funciona. E talvez dentro daquilo que preveja a nossa legislação, realmente é o correto. Nós não podemos instituir nenhum imposto, nenhum tributo, sem lei que o autorize previamente. Né? Mas a gente, aqui em Cascavel, eu tive um caso que foi julgado, tivemos, aliás, um caso que foi julgado em 2012, de contribuição de melhoria. Foi feito o asfaltamento da rua, o município fez a cobrança, e os moradores questionaram por quê. Eles alegaram que era fundo perdido, que eu também vou explicar aqui, rapidamente, que era fundo perdido, que o município não tinha feito uma lei e que não tinha demonstrado a valorização, em 2012. Esse processo ele foi acolhido parcialmente. E, no julgamento, a juíza entendeu o seguinte. O município tem lei, que era a Lei 12 de 2013, se não me engano. 2013, a obra foi realizada em 2009. Ela falou, o município tem lei prévia à cobrança, não é o fato de inexistência de lei, afaste-se essa questão. O município só deixou de demonstrar especificamente a valorização, e esse é um critério que é extremamente relevante para a contribuição de melhoria, porque é o fato gerador. Então, em 2012, nós tivemos esse julgado. Nós pensamos, bem, a juíza entendeu que nós temos lei, nós temos várias obras de asfalto, nós temos uma orientação que vem do Estado, que vem do Paraná Cidade, que é um órgão que fomenta basicamente todas essas obras de infraestrutura no Estado do Paraná. Então, a gente está resguardado. Então, talvez o que... A aplicação da terminologia legal, a meu ver, também está correto, porque se é necessário que eu tenha uma lei para cada imposto, numa concepção de que cada obra tem um fato específico, então talvez eu tenha que ter uma lei para cada obra. E eu digo talvez, porque acho que essa análise tem que ser um pouco mais estendida. Com certeza, pode ser. Ah, eu acho que esse aqui ainda a gente vai um pouquinho mais longe, né? Então, acho que vamos tomar um café, daí a gente volta e a gente continua o debate, porque essa questão é bem interessante, bem importante debater mesmo. Estava respondendo a questão do asfalto, né? Só que quem tinha feito a última pergunta? Que eu já não recordo. Já estava nas duas perguntas. Eu vou continuar aqui do ponto que um colega aqui, assessor, a gente estava conversando. Eu lembro que, quando iniciou essas ações que a gente tem no município, ela foi tratada, foi dada entrada por ter sido a origem do recurso utilizado para contribuição de melhoria proveniente do chamado fundo perdido. O fundo perdido é um recurso que vem destinado
por deputado, por senador, ou pelo próprio órgão de fomento do Paraná, que é uma parte do recurso que não é utilizado por eles, que é destinado para infraestrutura, para obras de infraestrutura nos municípios, e que não precisa ser reembolsado. Por quê? Geralmente, o município utiliza de empréstimo, de financiamento, para fazer as obras de contribuição de melhoria ou outras obras de infraestrutura. E esse valor é semelhante a um financiamento comum. Ele tem uma taxa de juros, tem um prazo de carência, tem um prazo de pagamento, tem a quantidade de parcelas. Mas, quando ele vem pelo fundo perdido, o município não tem que fazer a devolução para o destinatário. Ele é um recurso, uma dotação orçamentária encaminhada para a execução de determinada obra. Entretanto, o fundo perdido e a origem do recurso utilizado para a contribuição de melhoria não é relevante para a instituição do tributo, porque o seu fato gerador ele é decorrente especificamente da valorização da obra. Então, o recurso veio e foi utilizado para pavimentação ou para a construção de um parque, para a realização de qualquer uma das obras que são passíveis da cobrança deste tributo. Então, o município, observando o critério da valorização, pode fazer o lançamento e, posteriormente, a cobrança do tributo. Então, quando iniciou essas ações que nós tivemos aqui no município, foi alegado fundo perdido. Mas todo o julgamento, todos os autos conclusos, vieram justamente com a afirmação do juiz de que o fato gerador é a valorização, independente e irrelevante a origem do valor que foi aplicado para a realização dessas obras. Então, o fundo perdido, mesmo que venha de um deputado, mesmo que venha um repasse que o município não precisará reembolsar a origem, se ele for utilizado para as obras e delas resultarem a valorização, obrigatoriamente o município tem que fazer o lançamento. E por que obrigatoriamente? Porque a contribuição de melhoria é um tributo. E o chefe do Poder Executivo e a administração tributária somente pode deixar de exigir qualquer tributo se em virtude de lei. E também desde que tenha a devida compensação tributária e a estimativa desta renúncia. Na hipótese de deixar de ser feita a cobrança da contribuição de melhoria, sem qualquer instrumento legal que fundamente isso, a administração ela está incorrendo nas possibilidades disciplinadas pela lei de responsabilidade fiscal, o que pode resultar em N problemas posteriores. Então, mesmo que esse recurso o município não vá precisar reembolsar, se teve valorização, a gente tem que fazer a cobrança. Eu estava comentando com ele, falou, mas por mais que isso seja legal, talvez é um valor que o fulano lá está mandando, que a União, o Estado está provendo para poder realizar uma obra de infraestrutura que deveria ser uma coisa básica, porque o asfalto hoje é uma coisa básica. Eu falei, realmente, talvez a infraestrutura urbana seria algo básico a ser promovido pelos municípios. E, de fato, a infraestrutura dos novos loteamentos que são abertos obrigatoriamente são custeadas pelos loteadores, não é mais uma obrigação. Asfalto, meio-fio, canalização de águas pluviais, não é mais obrigação do município, é obrigação do loteador, tem que entregar o loteamento com essas infraestruturas básicas. Mas, longe disso, em relação àqueles outros bairros que já são antigos e que já não tinham essa infraestrutura, mesmo vindo esse recurso, o município não pode se negar a fazer essa cobrança. Legalmente, a gente tem que seguir toda uma estrutura, toda uma cadeia de leis para que a gente não sofra sanções posteriores. E não é nem em relação a prefeito X, a prefeito Y, é em relação a justamente quem fica, é em relação ao servidor que constituiu o tributo, ao servidor que necessita fazer todo esse trabalho, toda essa parte de administração tributária, que pode também vir a ser responsabilizado futuramente, justamente por não ter seguido as determinações da legislação. A contribuição de melhoria, ainda ela vai se ater na definição do valor total e do valor individual, ela vai se manter em dois valores. O meu valor total para ser cobrado dos contribuintes que foram abrangidos, ele não pode ser superior ao limite total
gasto pelo município para a realização das obras. Ou seja, se a obra lá custou R$1 milhão, eu não posso cobrar R$1 milhão. O meu valor máximo que vai ser utilizado para rateio entre os contribuintes tem que ser obrigatoriamente R$1 milhão. Esse é o valor total que vai ser utilizado na contribuição de melhoria. Já o meu valor individual, que é o valor do imposto que vai ser cobrado, do tributo que vai ser cobrado de cada contribuinte que foi abrangido pela pavimentação, ele nunca pode ser superior à valorização imobiliária, justamente porque é a valorização o fato gerador. Então, se eu tive um aproveitamento no meu imóvel em relação à obra de R$20 mil, meu imóvel valia 100, passou a valer 120. O meu valor da contribuição de melhoria não poderá ser 20.001. Se do rateio, do produto do rateio, considerando os dados do imóvel, os critérios do imóvel, se ele for superior à valorização, o meu lançamento vai ser a valorização. Se ele for menor que a valorização, o meu lançamento vai ser aquele referente ao rateio. Então, se eu fiz lá os cálculos com base nas tabelas que nós temos, que também foram orientadas pelo próprio Paraná Cidade, se eu fiz o meu cálculo, eu identifiquei que em relação à área pavimentada, atestada do imóvel, aos fatores individuais de valorização deste imóvel, o meu tributo foi R$15 mil, mas a minha valorização foi 20, eu vou cobrar R$15 mil. Se, entretanto, esse rateio tivesse dado R$25 mil, eu iria fazer a cobrança de R$20 mil. Então, esses são os dois limites que a gente tem que manter para poder fazer a divisão entre os contribuintes que foram abrangidos pela obra de contribuição de melhoria, pelas obras que dão origem à contribuição de melhoria. Aqui é um detalhe que eu acho bem interessante. A contribuição de melhoria, eu falei aqui bastante, a contribuição de melhoria foi a que teve questionamentos. E ela talvez seja o tributo que implica numa maior complexidade, numa maior dificuldade de sua instituição pelo município. Justamente porque ela tem critérios que às vezes não são muito objetivos. É justamente a pergunta da colega aqui. Se eu tenho a contribuição que eu estou pagando agora, futuramente uma IPTU vai ter um aumento em relação a toda a região que foi beneficiada por um asfalto. Então, aí reside uma complexidade muito grande entre eu instituir essa cobrança da forma em que ela é disciplinada pela legislação e, posteriormente, eu ter todos os questionamentos que atualmente estamos tendo. Ela é um recurso, ela é uma fonte de receita do município e, talvez, em função da grande quantidade de questionamentos, ela não tenha uma representatividade muito grande no orçamento. Nós temos uma arrecadação, e isso é critério geral, aqui em Cascavel nós temos uma arrecadação extremamente baixa da contribuição de melhoria em relação à quantidade do investimento que foi feito. Nós temos, foi realizado aproximadamente 28 milhões em obras de asfaltamento nos últimos anos, e desse total daquilo que já foi lançado, a gente não recuperou nem 10%. Então, é um valor extremamente irrisório em relação ao que a gente faz de lançamento, ao que a gente arrecada, e a quantidade de reclamação que a gente tem. Muita gente entende, muito contribuinte entende. Às vezes eu atendo pessoas, elas falam, olha, realmente, o meu imóvel valorizou, minha vida, minha qualidade de vida está muito melhor, porque eu morava, era pó, limpava a casa todo dia, etc. Agora, com asfalto, não, tudo bacana. Mas tem muita gente que não compreende, que não entende. Seria, e talvez uma visão utópica da situação, seria muito bacana se todo o poder público conseguisse realizar e prover todos os cidadãos com tudo aquilo que é necessário, desde a infraestrutura básica até as necessidades individuais de cada ser humano, saúde, educação, lazer, que estão, inclusive, disciplinados na nossa própria Constituição. Está aí um ponto muito importante. A contribuição de melhoria, o fato gerador dela, essa valorização imobiliária, na pavimentação de imóvel rural, a gente ainda não faz o lançamento, porque ela está fora do perímetro urbano. E, geralmente, o recurso que é utilizado para pavimentação de imóvel rural, pelo menos aqui em Cascavel,
não é recurso que a gente pode utilizar para cobrança, porque é recurso que veio, agora recentemente foi um recurso que veio da Itaipu, não é um recurso público, não é de origem pública, né, é um recurso especificamente para isso, então o município não está tendo nenhum dispêndio com aquele valor. Então, logo, o município não vai ter como fazer a constituição de qualquer tributo em relação a essa obra rural, essa pavimentação, mesmo que dela decorra uma valorização. Mas essa valorização do imóvel rural ela vai ser observada no ITR, porque lá no ITR, a minha valorização ela é quantificada, ela é relevante para a constituição do valor do imóvel e para a definição do valor que ele vai fazer o pagamento. Claro que, sendo ITR um imposto declaratório, pode ser que a pessoa não coloque lá que teve o asfaltamento. Né? E também a gente não tem como obrigar a pessoa a fazer isso. Mas, em relação ao imóvel rural, a gente não tem como fazer essa cobrança, porque os recursos utilizados não são de origem, não são provenientes dessa origem tributária. Né? Não é algo que o contribuinte arcou anteriormente e que a gente não pode ter um aproveitamento na valorização. Sim, na verdade, nós temos apenas dois recursos que são obrigatoriamente que o município invista em percentual, que é 15% saúde e 25% educação, de todo o recurso do município. É 40% que é destinado para isso. O restante ele é um recurso livre que o município vai utilizar para outras obras, para outras atividades, independente da sua origem. Então, o que a gente recolhe de IPTU, de lixo, taxa de desastres e etc., 40% já tem essa provisão para entrar para o caixa de saúde e educação, e os demais, e o valor residual, ele vai ser utilizado dentro daquilo que foi estimado pela lei orçamentária. Não, a questão dos 15% dos 25% é uma lei federal. Isso. Não. Nós temos uma vedação que impede que os tributos arrecadados sejam, digamos, carimbados. Ou seja, o meu IPTU eu vou utilizar somente para benfeitorias na área urbana do município e somente naquilo que se refere à infraestrutura. Existe uma vedação constitucional. Eu vou pesquisar agora, porque eu não trouxe, mas vou pesquisar e eu passo à tarde, tá? Só para agregar daí também. Mas tem uma vedação. Os únicos valores que são tarimbados, que são gravados e obrigatórios, é saúde e educação. O resto dos recursos tem que seguir as determinações da lei orçamentária anual, da lei de diretrizes orçamentárias, do plano plurianual, do plano diretor, que os municípios também são obrigados a prever, e não podem ser destinados especificamente. Eu tive algum tempo atrás, enquanto eu trabalhava na questão da arrecadação indireta, o ITR era uma dessas fontes, eu tive a possibilidade de participar de algumas reuniões no CONDER, que é o Conselho de Desenvolvimento Rural. E o que eles queriam? Eles pediam para que o valor que é arrecadado com o ITR, 1 milhão e pouco, fosse destinado justamente para as obras de melhoria das estradas rurais, que era a maior demanda. E a gente esbarra justamente nisso. Eu não tenho como fazer a aplicação especificamente. Olha, o município está recebendo de repasse aqui do ITR 1.500.000. Eu vou pegar essa verba e destinar especificamente para a Secretaria de Agricultura aplicar diretamente nas estradas rurais. Eu tenho que reverter esse valor para o Caixa Geral do município e aí, a partir daquilo que foi aprovado, fazer a aplicação desses investimentos. Então, eu não consigo que os tributos sejam direcionados para uma secretaria, para uma obra, para algo específico. Ele é o recurso geral do município, e como recurso geral, ele tem que ser destinado conforme aquilo que foi aprovado. Mas é interessante a questão. Depois eu vou trazer essa parte da vedação daí. Tá? Eu estava concluindo aqui a parte da contribuição de melhoria. Então, justamente, aqueles critérios de influência para definição do quanto um valor ativo é que vai ser o principal critério para a divisão e para a interpretação de qual o valor que eu vou aplicar para a cobrança da contribuição.
E só para finalizar, o Decreto-Lei 195 de 1967, ele estabelece 8 incisos, então são 8 modalidades que nós temos de obras executadas pelo poder público que são passíveis da contribuição de melhoria. Só que são, dentro de cada uma dessas modalidades, tem vários tipos de obras que são realizadas. Então, a gente tem aproximadamente uns 20 a 30 tipos de obras que são realizadas, que podem ser cobradas. Os municípios optam por fazer a cobrança somente da pavimentação, até porque elas talvez seja, dentro da dificuldade da contribuição, ela seja mais fácil e mais perceptível. Nós utilizamos aqui, no Paraná, pelo menos, o critério da testada. A testada do imóvel talvez seja a forma mais fácil de você perceber e ratear o valor. Porque você tem um imóvel com 15 metros, o outro do lado também tem 15 metros, então o que eles tiveram ali de asfaltamento é exatamente o mesmo. É 15 metros vezes metade da largura da rua pavimentada, geralmente 7 metros, então 3,5 metros, que dá a área total que eles tiveram de aproveitamento. E sobre essa área total, a gente vai fazer os cálculos daquilo que é o rateio e daquele valor que eles vão ter em relação à testada. E aí, comparativamente ao valor observado da valorização imobiliária daquele imóvel, a gente vai definir qual que é o valor que vai ser pago por contribuição de melhoria. Então, tem esses dois critérios. Nós não podemos utilizar somente a valorização para definir o valor. Até porque, se eu pegar a valorização, certamente vou ter um valor total superior ao custo total da obra. Porque a valorização, efetivamente, é maior do que o custo da obra. Então, eu tenho que ter dois critérios para definição daquilo que eu vou tributar do contribuinte, do cidadão. Um é essa questão no asfalto, é a questão da testada, em relação à área pavimentada, em comparação à valorização imobiliária. Só que a gente faz a cobrança do asfalto, por ser mais fácil, só que a gente tem outras obras que também ensejariam a cobrança da contribuição de melhoria e que elas são mais complexas. A gente está concluindo aqui essa obra do Ecoparque? Ecoparque, aqui para baixo. A área de extensão dessa obra é muito grande. E parques fazem parte dessas 8 modalidades de obras que podem ser cobradas. Só que aí, para fazer o cálculo de quem está sendo abrangido, não é só quem está próximo ou quem faz frente à área que foi modificada pelo parque. A área da construção do parque, ela vai beneficiar toda uma região. Então, eu tenho, partindo do centro do parque, um valor maior, vou aumentando a área para um valor menor, então, quanto mais próximo do parque, o valor da valorização tende a ser maior, e quanto mais distante, tende a ser menor. Mas só que quanto mais distante, a pessoa que está mais distante também vai fazer aproveitamento daquele parque. A Camila mora ali bem pertinho, né, Camila? Eu moro aqui perto da prefeitura, mas eu também faço utilização do parque. Tem gente que vai morar no centro que também vai utilizar o parque. Lá no Morumbi, a mesma coisa, tem o Ecoparque Norte. Então, quem mora na região do Morumbi vai utilizar mais aquele parque. Mas quem mora na região norte também tem a possibilidade de utilizar aquele parque. Então, a definição desse valor é extremamente complexo, porque o cálculo que envolve você saber o quanto cada indivíduo vai ter de aproveitamento desse parque é muito difícil. Pode ser que uma pessoa dentro do raio ali perto nunca vá naquele parque, nunca chegue perto ali dele, nunca se utilize dos benefícios do parque, mas o imóvel que ela possui vai ter essa valorização. Então, aí, como é que eu vou cobrar de uma pessoa? Ela vai falar, mas eu nunca fui no parque, nunca passei ali perto, não tô nem pedi para fazer nada, estou nem sabendo que tem esse parque aí. Então, aí é mais, não mais cômodo, mas menos complexo para o município, não só Cascavel, para praticamente todos os municípios, fazer o lançamento do asfalto, que é algo palpável, que é algo que você consegue manter a cobrança, do que você se utilizar das outras 8 modalidades que nós temos ali. Então, tem bastante campo da contribuição de melhoria, que é muito abrangente, até porque a legislação é de 67, então ela é bem antiga, né? Então, até por isso que a gente tem que ter essa reforma tributária que está sendo proposta, mas ela é uma legislação antiga que não acompanhou toda a evolução dos municípios e que não acompanhou toda a nossa evolução econômica.
Aqui é aquela parte que estava questionando da distribuição, exatamente. Então, a gente precisa prever anualmente como que será aplicado esses recursos. E essa previsão, por meio da lei orçamentária anual, ela tem que estar consoante com a lei de diretrizes orçamentárias, que ela é proposta no primeiro ano, né? A LDO no primeiro ano do... A LDO? É, a LDO todo ano, PPA, que é no primeiro ano de exercício do novo chefe do Poder Executivo, com previsão para PPA 4 anos, então ele vai iniciar no segundo ano do mandato e vai terminar no primeiro do seguinte, né? Então, ele tem que estar com os mesmos parâmetros previstos. Então, veja que é uma previsão de 3 anos de um mandato e 1 ano do seguinte. Então, eu tenho uma complexidade. Eu tenho que prever nesse PPA o que, que eu vou realizar nos meus 3 anos e já deixar 1 ano garantido no seguinte. E aí que está aquela questão que, muito tempo, os governantes utilizavam. Então, no primeiro ano, ele não pode fazer nada, porque são os planos do governo anterior. Agora está mudando essa concepção, né, o pessoal está ficando talvez um pouquinho mais informado em relação a isso. Tem algumas coisas que podem ser modificadas, não são todas, tem algumas, e tem uma certa complexidade para conseguir modificar essas definições do PPA, mas tem como mudar. Mas, enfim, a LOA, né, a Lei Orçamentária Anual, é onde vai ter a previsão dos investimentos, onde vai ter a previsão daquilo que vai ser arrecadado pelo município e daquilo que vai ser destinado para a realização das obras e dos serviços públicos. E eu vou utilizar aqui o orçamento, não a execução do orçamento, só o orçamento que foi proposto em 2018 do município de Cascavel. E vou demonstrar somente as secretarias que têm uma maior influência sobre o cidadão. A Secretaria de Saúde, a previsão dela era ter um dispêndio de 300 milhões de reais. Secretaria de Educação, 247. Serviços e obras, 90 milhões. Assistência social, 46. Meio ambiente, 55. Agricultura, 22. Isso é o que estava previsto na LOA de 2018, com validade para o ano passado, 2019. A previsão da receita total em 2018, que foi aplicada ano passado, foi 1 bilhão 170 milhões. Saúde e educação foram responsáveis por captar quase 50% desse orçamento total. Então, 547 milhões foi destinado, foi previsto a destinação para saúde e educação, para a execução de todas as obras de construção de colégios, postos de saúde, ampliação da rede de atendimento básico. E tudo isso foi realizado com boa parte dos recursos que são arrecadados de forma direta pelo município. Desse valor total, tanto da saúde e educação, aquilo que tem ligação direta com os tributos que são arrecadados pelo município, ou seja, aquilo que é controlado pelo município, IPTU, taxa de coleta de lixo, desastres, contribuição de melhoria, taxa de serviços, taxa do poder de polícia, nós tivemos quase 30 milhões que é para a saúde e 56 milhões para a educação. Isso aqui é aquilo que é destinado com base nos 15% e nos 25% constitucionalmente obrigatórios que o município destine. Então, nós tivemos 86 milhões que o município obrigatoriamente, das receitas diretas, dos impostos diretos do município, que deveriam ser destinados para a saúde e educação. O investimento, se não me engano, foi um pouquinho maior, mas o que estava previsto era esses 86 milhões. Esse ano, nós tivemos um lançamento de IPTU, taxa de coleta de lixo, taxa de proteção a desastres e contribuição de iluminação pública, da ordem de 120 milhões. 120 milhões líquido, ou seja, já descontados as isenções e imunidades. Então, esses 86 milhões no ano passado, vamos comparar que tenha feito um lançamento de uns 100 milhões de IPTU, então ele capta quase totalmente esse nosso recurso que a gente tem de forma direta. Por quê? Porque é algo que o município tem um controle maior, tem uma possibilidade de cobrar do cidadão para que ele contribua, para que ele possa ter lá na frente a percepção desses investimentos por meio
de todos os serviços, de todas as obras, de todas as atividades que são colocadas à disposição. E é como eu estava falando no começo, é claro que a gente tem um campo muito grande para atender, mas temos também uma oferta tão grande quanto, e que ainda assim não é suficiente. O cálculo do poder público sempre vai ser menor do que a demanda. Então, se a gente prover 100%, nós precisamos prover 115%, 120%, 150%. Então, quanto mais a gente disponibilizar, maior vai ser a procura. Então, por isso é que é importante a gente ter em mente que o tributo direto ele é relevante para a constituição do orçamento total do município, e ele é relevante que o contribuinte conheça, que o cidadão entenda e que o cidadão perceba a importância que ele tem na formação desse orçamento e a importância que ele tem para a sociedade. Sim. Na verdade, todo o valor que é destinado, ele é para para custear as despesas da secretaria. Tem. Gasta muito. Mas veja que, se a gente parar para entender, a gente vai começar a perceber que realmente o gasto com o pessoal, apesar dele ser grande, mas ele é importante. Eu participo do conselho... Sim, mas eu acho muito relevante... Sim. Deveria ser pago, exatamente. Mas eu acho muito interessante, e é importante que a gente tenha esses questionamentos, porque é importante porque esse é o questionamento da pessoa lá fora, do cidadão lá de fora. Porque a gente entende, a gente ouve o cidadão lá fora falando, mas a gente paga só para manter o servidor. E aparentemente é aquilo que transparece. E quando se trata de saúde e educação, transparece bem mais, porque é o que a gente precisa diariamente. Cobrariam em maior quantidade. Exatamente. O recebimento, que não é a maioria, mas como a gente tem em todas as profissões, geralmente a minoria... Exatamente. Geralmente, a minoria é aquilo que dá mais visibilidade, é aquilo que parece que representa a totalidade. Então, assim, eu participo do Conselho do Planejamento Estratégico aqui do município. Essa iniciativa, até interessante, ela visa condicionar todos os atos do município a um planejamento prévio. E eu tive a oportunidade de participar da primeira reunião de formação do planejamento estratégico, em que eles estavam expondo a finalidade do planejamento, né? Que com o planejamento poderia ser conseguido maiores recursos para a saúde, educação, que poderiam ser aplicados na construção de uma UBS, de uma OSF, de mais uma creche, etc. E aí eu perguntei, falei assim, mas olha, a gente, enquanto Secretaria de Finanças, precisamos... participar e receber esses relatórios desses recursos. Porque esse recurso que vem, geralmente a gente paga, e não paga muito pouco. E quando a gente paga, a gente tem que computar isso dentro do orçamento, porque a gente precisa arrecadar para pagar isso ali. Aí você tem em mente, eu vou construir, o pessoal lá do Bela Vista está precisando de uma UBS. Faz 5 anos que eles estão cobrando, agora tem um recurso, eu vou construir. Só que não é só o recurso para construção. Eu vou ter médico, eu vou ter os profissionais de atendimento, enfermeiros, eu vou ter toda a infraestrutura básica, eu vou ter tudo que tem por ali. Então, realmente, quando eu penso no custo que eu tenho em relação a construir e a manter, a minha manutenção sempre vai ser maior. E a minha manutenção, nesse caso do atendimento do poder público, está intimamente ligada ao servidor. E por mais que muitos deles prestem um bom serviço, a minoria, às vezes, vai condicionar
a reação da população em relação à generalidade. Claro que a gente pensa que às vezes o médico ganha muito, e é difícil para o município conseguir médico, não só Cascavel, como todos os municípios, exatamente. A gente tem, se você observar o nosso órgão oficial, quase que semanalmente, ou pelo menos duas vezes por mês, a gente tem. Porque ainda. Mas só que é. Vai começar a melhorar. E ainda assim falta. Porque, assim, o serviço, saúde e educação é um preceito básico. É básico. Então, é a mesma coisa que comer. Você vai precisar, uma hora ou outra, vai precisar ir no médico. Aí você tem nasceu teu filho. Você precisa de um pediatra. Você precisa de um ginecologista. A mulher precisa de um ginecologista. Você precisa de um clínico geral. Então, a gente tem essa necessidade básica, e essa necessidade básica, por vezes, custa caro. E quando custa caro para a pessoa, custa caro para o município. E se custa caro para o município, a gente vai retornar para custar caro para a pessoa. E por isso que o nosso imposto talvez seja uma carga muito elevada, justamente porque nós temos essa manutenção. Hoje de manhã eu estava vindo para o trabalho e estava ouvindo a rádio, e aí estava falando dessa questão do coronavírus, né? E o pessoal estava citando que aqui no Brasil a gente até que tem poucos casos e que a gente teve uma resposta muito interessante dos órgãos de controle sanitário, essas questões de vigilância em saúde. Foi muito bacana. E isso passa justamente pela formação do Sistema Único de Saúde, que é tido a nível mundial como um dos melhores sistemas públicos de saúde. E ele custa muito caro, demanda muito dinheiro. Você vê, e todo dia tem reclamação. Então, realmente, manter a saúde, a educação, custa muito. Veja, 500 milhões de reais investido em saúde e educação é muito dinheiro. É muito dinheiro. E boa parte disso é efetivamente para a manutenção dos profissionais que atendem a saúde, atendem a educação. E ainda assim, educação até que a gente tem, geralmente, uma quantidade bem aceitável de profissionais que são convocados do concurso, que assumem o cargo. E isso que o salário deles é bem menor em comparação com o salário de um profissional da medicina, né? Então, o atendimento que faz jus àquele salário. Porque, exatamente. E a estrutura ali daquele posto, a estrutura é fantástica. Porque assim, o serviço público. A minha filha tem 2 anos. 2 anos e 6 meses. E ela vai no CMEI. E tem alguns colegas que falam, olha, exatamente, a filha da Camila também, tem 4 anos, está na escola pública. Porque muitas vezes você vai lá pagar R$1.000, R$1.000 e poucos numa escola particular. Não tem a assistência que tem no CMEI. Eu fiquei, nas primeiras reuniões, eu fiquei assim, até um pouco chocado, assim, porque tem nutricionista. Tem que levar a comida. Se a criança tiver, por exemplo, alergia à lactose, intolerância, enquanto o município não consegue, claro que o pai e a mãe leva, mas depois o município fornece. Então, é professor auxiliar,
Gente, é uma estrutura assim que é realmente muito boa. Eu não sei se talvez seja a situação da totalidade dos CMEIs. A gente sempre ouve uma pessoa ou outra reclamando. Não tem comparação. É, porque é falta de não ter, por exemplo, os médicos. Você chama 18, 3 atendem. Por quê? Porque os outros 15 lá fora, eles têm a possibilidade de ter um valor maior monetário. Olha, eu acredito que não fez uma falta muito grande. Eu acho que nem era tão extensa, na verdade. Não era tão grande a quantidade de profissionais desse programa. Acho que não era tão grande, não. E depois acabou sendo captado pelo chamamento do próprio município. Aí eu vou ter que dar uma olhadinha. Não, na verdade, os salários dos médicos não têm um aumento relevante assim faz algum tempo. São menores. E isso é padrão nacional, né? A gente, claro que tem os cargos da área de auditoria, né, da Receita Federal e das Receitas Estaduais, que são mais elevados. Mas só que médico, realmente, é um valor bem alto. Só que, em compensação, a quantidade de médicos é extremamente menor em relação à quantidade de professores. Nós temos aproximadamente 10 mil, 8 mil servidores aqui no município. Eu tenho o estudo, porque essa parte da palestra, ela é uma parte do total que eu tenho, né? Então, eu tenho uma parte do estudo que eu comparo essa questão do total que é despendido entre folha de pagamento, a quantidade de profissionais, o valor que cada um custa, o valor médio, né, de cada um. Eu vou trazer para agora, na parte da tarde, para aproveitamento. Mas, realmente, quando a gente tem essas questões, claro que nós aqui temos, talvez, uma visão um pouco melhor do que o cidadão, o cidadão comum, digamos assim. Porque nós estamos mais próximos da administração. Nós talvez tenhamos uma percepção um pouquinho melhor da destinação desse tributo. Mas aí quando a pessoa, o cidadão, pensa, poxa, mas eu fui lá no posto de saúde, aquele vagabundo, aquele médico não me atendeu bem. Não vou mais pagar imposto. Não vou pagar IPTU, não vou pagar lixo. Para quê? Porque o médico lá não precisa nem me atender. Então, aí ele para de pagar imposto. Mas talvez não fosse essa a visão que ele deveria ter. A visão que a gente precisa que o cidadão tenha é que fulano me atendeu bem, eu vou lá cobrar. Exatamente. E não é, exato, e não é, sim, é pago para a infraestrutura, para o atendimento, para o fornecimento de medicação e etc. Então, não é aquela visão que, às vezes, também acaba sendo um pouquinho deturpada do cidadão e que, às vezes, a gente já ouviu ali dentro da prefeitura como servidor. Ah, mas eu pago o teu salário. Também não é assim, né? Eu sou servidor, então, a gente está aqui para prestar um serviço público, mas não é um serviço individual e não é um serviço específico, porque a pessoa paga. Da mesma forma que a pessoa paga, o outro paga, todo mundo paga. Inclusive nós. Nós também pagamos, direta e indiretamente, nós também pagamos. Então, esse é um ponto de vista que talvez seja a finalidade mais fundamental, tanto dessa palestra quanto de todo o material daquilo que eu falei antes, da educação fiscal e cidadania, que é a possibilidade do cidadão compreender. Eu estou contribuindo com o imposto, que é para eu poder transitar por uma rua asfaltada, que é para eu poder ter o lixo recolhido, que é para eu poder me sentir seguro com a polícia, com a guarda, com o que for, que é para eu poder ter um acesso à saúde um pouco com maior qualidade, que meu filho possa estudar, que meu neto, etc. Então, talvez seja esse o maior benefício do conhecimento da parte da educação fiscal e da cidadania. É fazer com que o cidadão perceba a importância e a relevância que ele tem
dentro dessa cadeia da arrecadação tributária. E eu acho que é muito importante que nós tenhamos essa percepção, que é a percepção que a gente tem que passar para o cidadão, que é a percepção que a gente pode utilizar em debate, em conversas, com amigos, com familiares e outras pessoas da sociedade. Com mais ânimo, isso. É uma questão cultural. Isso. E a gente, ao contrário... O privado do que o público. Eu pago plano de saúde. Graças a Deus tive essa oportunidade quando entrei aqui na prefeitura. Uma das primeiras coisas que eu fiz foi iniciar o plano de saúde. Tem a minha neném lá. Só que a gente para pensar, às vezes você ouve o pessoal reclamando: ah, porque eu fui com meu filho no PAC, ele estava com febre, 38, e eu tive que esperar 2 horas para atendimento. Eu levei minha filha agora esses dias no pediatra, a gente chegou às 8, não era consulta marcada, era encaixe, eu saí de lá 10 horas da manhã. A gente teve vezes de acordar 3 horas, passar o dia inteiro, a tarde inteira, às vezes vai marcar uma especialidade pelo plano de saúde, você vai esperar 2 meses. Então, às vezes, é uma percepção que a pessoa tem que não é necessariamente aquilo que é especificamente o serviço privado. E você não vê a pessoa reclamando que esperou 2 horas de atendimento num hospital particular. É um hospital que a gente vai ter parte da iniciativa pública. Exatamente. E é uma coisa universal. Se você tem ou não plano de saúde, você vai ter o atendimento. Se você pode ou não pagar uma escola, um plano de saúde, você vai ter o atendimento. Então, é o ponto de vista mais principal que o cidadão tem que ter, que interpretar que a sua participação como pagador de imposto vai retornar não só para ele, não só individualmente, mas sim para toda a coletividade, que é a principal característica da democracia e da república na qual nós vivemos. E, para finalizar, essa é aquela tabelinha que eu tinha comentado com vocês, comparativa. A gente tem ali o imposto de renda à pessoa física. Eu peguei o limite máximo ali, né, a alíquota máxima, que ela parte de um salário que a pessoa tem a partir de R$ 4.664, alíquota mensal, não vou considerar alíquota anual. Ou a base de cálculo anual. Então, a pessoa tem um rendimento de R$ 4.000, o imposto de renda dela vai ser 27,5%, aí deduzido R$ 869,00, que é a faixa de dedução do imposto, teria ali um imposto de renda de R$ 413,00. Utilizando a mesma base de cálculo, aí eu vou pegar a alíquota do televisor do ICMS aqui no Estado, a base de cálculo de R$ 4.600, uma TV boa, TV de última geração. 18%, não tem dedução nenhuma. Desses 4.600, o imposto é R$ 839,00. E se eu pegar essa mesma base de cálculo no IPTU, do imóvel residencial, ou seja, construído, eu vou pagar R$ 21,00. Então, dentro do município, a gente tem uma alíquota extremamente baixa em relação àquelas alíquotas aplicadas pelos outros entes. Mas, dentro do ICMS, dentro do imposto de renda, já está inserido aquele valor ali. E o cidadão não vê. Ou seja, ele paga, principalmente ICMS, ele paga e não vê. Ele está comprando bem, então ele está feliz. Ah, comprei um celular lá, R$ 2.000, mas paguei quinhentão lá de imposto. E eu não reclamo disso.
eu não ligo lá para a Câmara de Deputados reclamar que eu paguei R$500 de ICMS num celular que eu comprei. Né? Aí agora a pessoa vem aqui reclamar, no combustível, por exemplo, né, que tem, além do ICMS, tem CID combustíveis, tem mais uma enormidade de outros tributos embutidos, mas só que daí a pessoa vem aqui reclamar que eu estou pagando R$21 de IPTU. Aí quando você demonstra, fala assim, não, mas é aquilo que eu falei no começo, o teu imóvel aqui, você vende ele para mim por esse valor? Aí a pessoa não vai vender, né? Porque imagina, quem que vai me vender um imóvel pelo valor venal do IPTU? Dificilmente. Mas só que a proximidade que a gente tem com o cidadão aqui no município, ela se torna mais fácil, com um acesso um pouco maior para o cidadão vir aqui, questionar e discutir, não concordar, e a gente apresentar os dados, os fatos, até tentar fazer ele entender. Provavelmente essa pessoa, por exemplo, que tem uma base de R$4.600 de IPTU, ela pode ser isenta. É uma pessoa de baixa renda, poderia ser isenta. Só que a diferença entre ela pagar isso aí e comprar um celular está justamente no fato de que o valor de R$20 ali, ele é além daquilo que ela já tem. Não está embutido, ele está demonstrado. Ele é claro, ele é específico, ele é transparente. Mas a pessoa ainda assim, às vezes, não vai concordar. Então, isso é só para demonstrar em números a relação que a gente tem com o cidadão, né? E aquilo que a gente acaba enfrentando em relação ao desconhecimento daquilo que se paga em imposto e de para onde vai esse imposto. Desse ICMS, por exemplo, 25% seria utilizado para rateio entre os 399 municípios. É um valor baixo, mas que retornaria para o município, entraria no caixa total e seria utilizado para obras, serviços, saúde e educação. Então, essa parte aqui, pela manhã, que eu iria falar com vocês, que é mais uma parte geral dos tributos, né, um apanhado geral, ela encerra aqui com essa tabela demonstrativa, mas é talvez a parte mais que se estenda mais, porque depois à tarde daí eu vou falar sobre os benefícios fiscais e algumas das peculiaridades de cada um dos benefícios que a gente tem aqui, até para poder beneficiar o cidadão que às vezes não tem essa informação, e até proporcionar que a gente tenha um nível de processo bem mais instruído com os documentos necessários. A gente tem uma grande quantidade de processos que são requisitados e que, às vezes, falta muito documento, falta muita documentação, aí a gente tem que solicitar para a pessoa vir, trazer o documento, aí, às vezes, demora, às vezes, a pessoa trabalha, não recebe a notificação, perde prazo, e aí a gente tem todo um retrabalho, às vezes, para conseguir apropriar esse benefício fiscal. Tá bom? Agora é 11h17, dá mais ou menos certo o tempo. Agora, pela manhã, seria isso. Eu agradeço bastante vocês. Vou trazer à tarde a parte das duas questões, da vedação e do valor do pessoal. Eu até tenho só a vedação, vou dar uma pesquisada, mas a parte pessoal eu tenho nos meus documentos lá. Tá? Daí à tarde, espero vocês aqui, as duas, para a gente conversar um pouquinho sobre os benefícios fiscais do município nosso, previsão legal nossa, e também alguns benefícios que tem a previsão pela Constituição e que a gente também aplica aqui no município. Tá bom? Muito obrigado, pessoal.